Olá pessoal, hoje é a primeira sexta-feira do mês de agosto, hoje é o Dia Internacional da Cerveja e eu estou aqui para falar para vocês basicamente de três cervejas que para mim são as melhores. Vamos lá. Primeiro tem essa aqui, a Skol, coloquei até o nome Escola, por quê? Porque esta cerveja aqui é a escola. Geralmente quem começa a beber começa pela escola. Coloquei também aqui a Brahma. Brahma também é uma cerveja muito boa e na linguagem dos homens, olha só, Brahma, bundinhas, redondinhas, amadas por homens mais adolescentes. Significa outras coisas também, mas não pode ser dito aqui nas redes sociais. Mas dessas três, a que eu mais gosto é essa aqui, Skin. Por quê? Porque é a bebida dos homens infiéis, assim como eu, olha só. Sociedade comunitária dos homens infiéis por natureza. Isso é skin. Agora vou tomar aqui, vamos ver. Sinceramente, a bebida dos deuses, gente. É isso aí.